Cerca de 10 proprietários de terras na região do Araras e Serra do Andaime, aqui no município de Piuí, participaram da última reunião da Câmara Municipal de Piuí e manifestaram suas queixas, medos e preocupações de terem suas terras impactadas pela criação de uma APA, Área de Preservação Ambiental, conforme proposta apresentada pela vereadora Shirley Faria e que está em tramitação no Legislativo. Maria de Fátima, moradora daquela região, declarou ser contra a criação da APA, alegando que foram pegos de surpresa com a proposta. Porque acho que primeiro, para mostrar um projeto, postar ele em todos os lugares, sabendo que na região pode ter gente que não tem um WhatsApp, não tem condição de estar vendo. Nós fomos pegos de surpresa. Se até hoje ninguém enxergou a região como está defasada e acabada pelos motoqueiros, é uma vergonha. A Serra do Andaime, onde eu subia com os meus avós a pé, o cavaleiro chegou lá em casa outro dia, o cavalo todo machucado e ele machucado. Caiu nas regueiras que tem. Isso ninguém vê. Sou contra a APA, totalmente contra. Porque é um projeto covarde. É a mesma coisa de dizer assim, não vai prejudicar o produtor que está plantando. Mas e na nossa situação, que o nosso terreno é só serra, é só pastagem de gado? Bem, outro proprietário de terra na região, Marcelino, ele demonstrou preocupação, argumentando que a APA pode trazer problemas futuros para a sua família. Então se falou muito em produtor rural, que ele planta, que ele precisa. Eu não estou falando só no tal de plantar, é o seu dono da terra, é o proprietário. Quem é dono, você pode vender ela para... Eu não sou favor nem contra a mineradora. Você pode vender para a mineradora, você pode vender outra coisa. Então eu queria que vocês olhassem isso. Não é só o que vai plantar, o que vai tirar lá de fora. É a licença para você ser dono do seu terreno, para você falar que é seu. Se faltar amanhã, o seu filho não vai registrar a herança, porque precisa da licença do tal APA. Isso aqui é a verdade. Isso aí eles não falam para você, falaram em dinheiro. A vereadora Shirley Faria diz que se trata de uma proposta, podendo haver sugestões por parte dos demais vereadores, e que a intenção da APA não é de prejudicar ninguém, apenas proteger as águas e serras daquela região. Eu venho trazendo aqui, falando para os senhores, apresentem as emendas modificativas necessárias, apresentem tudo aquilo que é necessário, porque ele é uma proposta. Se é uma proposta, ele está sujeito a modificações. A princípio, o que nós queremos é proteger nossas águas, nossas serras, nossas faunas, nossa flora. Senhores, nós temos 3 mananciais de água em Piuí. Ribeirão Piuí, que nós já sabemos que, infelizmente, a água, por mais que seja tratada, ainda não é no nível das águas das Araras. Taboão, ainda assim não chega na qualidade. A intenção, de forma alguma, é prejudicar qualquer pessoa que seja, e cabe a coragem daqueles que formam essa casa legislativa não deixar que tal tragédia se abate sobre a nossa população. Mas desde o início eu estou falando isso. Analisem o projeto, modifiquem-no da forma que achar que devem. É insustentável nós, seres humanos, estragar, danificar o meio onde nós vivemos. Alterem, nós não podemos prejudicar os filhos de Piuí. Os filhos de Piuí, eu enquadro todos os moradores, todos os produtores rurais, todos. Nós não precisamos de mineradora. Mineradora não vai trazer tanto emprego assim. Traz muita gente de fora. Nós precisamos de avalancar o nosso turismo. Avalancar. Nós temos lugares lindos aqui. E sim, é promover. Não é destruir.